Beleza, pessoal? Sou Ezequiel do canal Modificando. Na câmera tá Maitê. Oi. Como vocês viram aí no início aí, a gente já colocou já um pouco de coisa a mais aí da Flowtech no nosso Jeep. E eu quero mostrar pra vocês aqui a telinha no lugar ali. Além da tela, tem até um computador aqui, tem uma elétrica meia zoada. Na verdade ela tá até ligadinha ali, ela tá plugada no computador, né? Então aqui é mapas, essas coisinhas assim que depois eu vou mostrar pra vocês. Mas eu vou mostrar pra vocês o que, que eu vou fazer aqui na sequência. Que... Como... Vamos ali pro compartimento do motor ali que eu vou explicar. Ó, olha para aí na frente. Olha só, gente. Talvez fechar aqui. Agora pode pôr. Tá. Vocês estão vendo que a bobina tá no lugar? E o carburador tá ali? Então, gente. Aqui... A gente tem que fazer os testes ainda, mas eu já conversei já com quem já entende do assunto. E qual é a minha abordagem aqui? Se vocês verem, já está com a flauta no lugar, com os bicos novos que eu ganhei. Quem está acompanhando aí sabe. O que acontece, gente? Eu vou instalar ele, vou tirar o distribuidor, vou instalar com a bobina para controlar pela FT a parte de ignição e ainda não vou tirar o carburador. Aí depois que tiver com a ignição funcionando, tudo bonitinho, jeitoso, bem acertado, porque eu não domino muito a Flowtech, então eu tenho que aprender. E para aprender, o melhor jeito é tu ir praticando, né? Então eu vou praticando aqui na parte da ignição, vou tentar afinar ele bem, deixar bem legal. Depois que eu conseguir dominar aqui, de certa forma, que ficar do nosso agrado aqui, né? A parte da ignição, eu vou para a parte da injeção, na sequência. E só aqui eu tenho certeza que já vai ter um ganho bem bom no Jeep já. E isso tudo a gente vai testar junto, né? Então eu já tenho a sonda lâmina no lugar. A sonda lâmina eu vou conseguir ver a mistura. Aqui já está a minha pistolinha de ponto aqui, que é emprestada de um amigo meu até. Para mim, quando conseguir ligar, já fazer um teste de ponto direitinho. E o chicote está aqui, tem coisas que eu não vou usar agora, está até isolado. Ó. Tipo o PWM eu não vou usar. A outra parte do TPS também não, mas o resto tudo vai ser usado. Então a Flowtech vai controlar todas as, vamos dizer assim, as referências do motor, pressão de óleo, temperatura, ventoinha, vai controlar a parte da ignição toda, que mais? A pressão de combustível, a pressão de óleo, vai controlar tudo isso e aí só vai faltar a parte da injeção. Que isso aí vai ser um mero detalhe, que já tá tudo mais ou menos na mão, né? Aqui nesse lado aqui eu quero mostrar pra vocês um pouco, eu tive que arrancar um pouco de fio. Aqui vocês já viram que tá nosso painel de relés ali. Já tirei fora o velocímetro. Aqui eu fiz uma adaptação, gente, ó. Não testei ainda, né? Mas o sensor aqui, ó, de velocidade digital, no caso, que vai mostrar na tela da FT. Eu já fiz um adaptadorzinho. Depois até eu vou tirar fora pra mostrar pra vocês. Então isso aqui falta configuração, né? O painel aqui depois eu vou bolar uma tampa ali. Eu quero botar algumas luzes ainda de identificação, porque tá no motor ali, eu vou deixar a luz da bateria, da sinalização, a sinaleirinha ali da quando a bateria tá carregando. Vou deixar uma luzinha também de pressão de óleo, aquela que tem original, a cebolinha do Jeep Willys. Vou deixar. E mais uma identificação de luz alta que eu vou deixar também. Então eu vou fazer um painelzinho ali, tapando aquele furo, já adequando isso aí, que eu acho que vai ficar bem legal. Eu acho que é isso. Ali também, ó, tem umas chavezinhas que eu coloquei que vocês não viram. No início aí até apareceu, né? Que uma é limpador de para-brisa e a outra é farolete dianteiro. Ficou bem legal. E eu não vejo a hora de andar nesse Jeep com a Flowtech controlando a ignição. Tá bom, gente? Acredito que é isso aí, por enquanto. A gente tá fazendo aqui conforme dá. Então, a gente vai evoluindo aqui, mostrando pra vocês. Lembrando, gente, se inscreve no canal, gente. Ativa o sininho, compartilhe também o canal aí pra ajudar o canal a crescer. Tá bom, gente? Muito obrigado por ter assistido. Fica ligado e até o próximo vídeo.